Vai, vira ali, bom. Homem, não é dar na imagem, fica atrás. Maria, mas pera ainda. Muito obrigado, mas é obrigado e digo obrigado de sinceridade e digo obrigado de verdade. Fabia, pensa como que é como acabar de fazer, que é como acabar de demonstrar. E cada passa de verdadeira sinceridade. De verdadeira sinceridade. A mim me fala vos, mais um dia, vou muito obrigado. Porque sou uma quem acaba de ouvir a bocado. Aliás, como eu testemunhar o banho antes. Hoje é um comunicado. É falando com uma mingueres de bairro de Nema. Independentemente de ser cor partidária, independentemente de etnia, independentemente de ser diferenças que tem na bairro, é de se junta. É falando com uma, o primeiro bias na história de esse bairro. É na identificar um alguém. É falar com uma, que ela que se papel. É falar com uma, que ela quer entregar respeito. É falar com uma, que ela quer cuir para poder acompanhar com eles nesse dia a dia. Bom, muito obrigado, pai. Mas, bom fácil, vou mostrar uma sinceridade sim igual. Aliás, ato com bom fácil. Nunca a mim testemunhar na minha vida. Nunca alguém vai testemunhar. Vou dizer, apesar de boa dificuldade, calor não se vê de dia a dia, que embocado com bom cuide cuide. Vou cotizar outros 500 francos, outros 1000 francos, outros daqui que é pude. Vou falar com uma. Bona por parar, bona receber, alguém que vou entregar respeito, alguém que vou cuidar, suma papé de esse país. Neste fala vos como é gesto que vou fazer. Tipo de pequenino para vós. Boca pude medir tamanho de gesto que vou fazer. E a mim, essa fica um marco na minha vida para todo o tempo. Até dia que nós estamos. E a mim, não tenho plena certeza de como nunca pude fazer nada que não compensa o gesto que vou fazer. Nunca tenho aquela força. Não pedi a Deus, para Deus criar condições, para Deus dar possibilidade, para Deus pagar a voz. Deus, o único alguém que pude pagar a voz foi o gesto nobre que vou fazer. É gesto do coração. É gesto de humanidade. E que eu faço? Quem diz que uma buba, quem diz que tem dinheiro, que tem melhores condições, é que uma buba. Vou poder cuidar de qualquer outro alguém. Vou querer dizer como essa alguém ali, e menino. Vou querer dizer como essa alguém ali, e que tem padrão, e que tem dinheiro padrão. Vou querer dizer como é alguém, e que é mais bonito na buba, ou na quina. Vou falar com uma, essa alguém, essa que vou entender como Deus junta a vossa coisa. Para Deus preservar a enormidade. Para Deus continuar acompanhando. Para Deus abençoar a vossa. Ele comanda a mim, apesar de como, vou seguir, a mim tem minha formação partidária. Deixa eu fazer política aqui. Mas minha relação com vós,
il ultrapassa la dimensione di partito politico. Relazione che mi incubo non è tenere, il ultrapassa qualche altro partito politico che può esistere. Non è relazione di amore, non è relazione di armonia, non è relazione di amicizia, non è relazione di dignità, ma soprattutto è una relazione di sincerità. Perché vou demonstrar. E a mim não está condenado para contar voz mentira. Não está condenado para tentar enganar a voz. Se eu fazer aquilo, Deus cana por lá. E cana mostrar que é como misto hoje. Portanto, misto para você sentir como é. Deus que juntar. E que faz. E que coisa faz. E o papel de aquele abogado. Tudo que está também na nossa alcance. É como não cana fazer boas promessas. Porque promessa tem dois elementos importantes. Ou, vou entender como a gente escuta fazer promessa. Vou não ganhar neles, é que a giro não, vou com mais giro. Ou, vou fazer promessa com toda sinceridade. Mas depois, Deus, de tudo supremo, depois que dá possibilidade. E por isso deu força, e por isso deu condições para cumprir com promessas que eu faço. Portanto, de tudo é feito para que você consiga cumprir com promessas que eu faço. Quem está de ouvir com outro cara, e quem está para pensar que eu ainda pensava de bom. Portanto, a mim me fala só gosto. Deus me acompanhando. E a mim, e de que gerações de concreto. A nós não queremos fazer promessa, porque não queremos mentir contra ninguém. Não queremos fazer promessa, porque não temos orgulho. Mas o único que é como mentir para a voz, onde é o meu coração? Não com essa caminhada, pensa como ir para viver. Deus me dá força, e me dá possibilidade, e me dá energia aqui suficiente, para que nenhum som de nós arrepende. Porque nenhum som de nós arrepende, Deus junta um outro que não decide fazer. Fica fácil. E a mim se diz exatamente qual que dificuldade, qual que necessidade e o que eu preciso para não fazer. Suma desafio. Porque ninguém quer dar um passado. Não se vira, não matar. Vivi junto com vós. Manda grande, o Paulo de Ponte, Paulo Marinho, Teste Rio Grito. Obrigado, Nema. Valeu, Paulo Marinho. Albarca. Mamãe, se também é nema, mas era que
din Pantea va fi primul rasă. E pa penare că pena Criselu Nopinu Ipaninu Na Kinara Papa Sibi Kuma Esi Raisi Ni Kinara Ki Andra Na Kinara Criselu Umar Ubali Ubali Toma Kuma Papa Pala Kuma Nomi Sikuji Tafra Alpenseri No Pape Son Umar Thank you.